Thanks again for being here for this rich feast, and we've saved perhaps the best for last. We've been talking about the writings and so on, but we now have Father Jose Hernane Pinheiro, who worked side by side with Don Helder for 19 years and can give us a more personal approach. Father Jose Hernane Pinheiro has been a priest in the Archdiocese of Olinda and Recife, where he worked with Don Helder for 19 years. He served as his Episcopal Vicar for the Laity, Pastoral Coordinator, and Director of the Institute of Theology of Recife, and currently he's Chair of the National Conference of Brazilian Bishops, as well as Executive Secretary of the Dom Helder Camara National Center for Faith and Policy. He says that he's been around the Bishop Conference so long that they say around the Bishop's Conference that he was also a waiter at the Last Supper. So, did I get that? He told me that in Portuguese. I make sure I get the translation right. So, but he's been just a delight. He's been here since Monday. We've had him out to our house. We've spent some time. We took him to a blues club, the Kingston Mines, and got him some good Chicago blues on Wednesday night. And he's been a very good sport, putting up with my Spanish. Unfortunately, I don't speak Portuguese. But he's been just a delight to have, and I think a strong witness to the ongoing work. He's carried on the work of Dom Helder in Brazil, and now bringing that work to us today. So please join me in welcoming Hernane Pinheiro. Thank you. Só algumas observações preliminares. I just have some observation. Em primeiro lugar, peço desculpa não falar a bela língua inglesa. First of all, I apologize for not speaking the beautiful English language. Mas é muita alegria estar com todos vocês aqui. But it's a joy to be here with all of you. E eu acho que essa experiência do centro é muito importante para a igreja. And I think this experience of the center is very important for the church. Como de fato eu não falo inglês, vamos fazer um método um tanto diferente. Once I can't speak English, we are going to use a different method. Como sou o último a falar, seguramente farei algumas repetições. And considering that I'm the last one to speak, I am sure that I will be repeating some of what has already been said. Então, eu vou falando em português e vai ser projetado em inglês. I'll be speaking in Portuguese, but the slides will be in English. Primeiro lugar, como caracterizar a personalidade de Dom Helder Câmara? First, how to characterize the personality of Dom Helder Câmara? É considerado Dom Helder o profeta da paz. Dom Helder is considered the prophet of peace. A personalidade de Dom Helder irradia raios para muitos horizontes. Dom Helder's multifaceted personality radiates a light that reaches out to many horizons. Torna-se trabalho árduo querer enquadrá-lo numa só moldura. É difícil separar Dom Helder da Arquidiocese de Olinda e Recife do bispo profeta do Brasil, da América Latina e do mundo. So it
talked about this just a while ago. Maybe we should put this up for a vote. Do we need the translator to read the slide, or can we just read the... Okay, great. And she will translate. Everything is in the slide. Right, everything is in the slide, so she'll translate whatever's not on the slide. So okay. That sounds okay? Yeah. All right. Great. Just for the sake of time. Sure. Quando Doelda chegou em Recife em 1964, na semana seguinte à ditadura militar, na mensagem dirigida ao povo da igreja local, apresenta-se consciente de sua missão para além das fronteiras, para além do território. Se diz arcebispo de Olinda e Recife e bispo da Igreja Universal, da Santa Igreja. Doelder nasceu no estado do Ceará, o mesmo que eu. Doelder was born in Ceará, the state of Ceará, the same state where I was born. No ano de 1909, uma das regiões mais pobres do Nordeste brasileiro, onde fez os cursos com os vicentinos de filosofia e teologia e foi ordenado presbítero. Ele elogiava sempre a formação dos padres vicentinos. Okay, he used to have high regards for the Vicentine priests for teachings or the education for the Vicentine priest education. De fato, Doelda era um místico e um profeta, um místico e um poeta. Via, sentia o amor de Deus nas coisas e em todos os seus contatos com o mundo exterior, especialmente com as pessoas que ele encontrava, sobretudo os mais pobres. He added, Dom Helder was a mystic and a poet, besides what he said already. Uma mística poética. Porque entre as realidades sensíveis encontrava as maravilhas de Deus. Deixou 7.000 poemas. He left 7,000 poems. He wrote 7,000 poems. Após alguns anos de presbítero no Ceará, ele foi transferido para o Rio de Janeiro, a capital do país no momento. Aí viveu dos anos 30 até 1964, quando retornou ao Nordeste como arcebispo de Olinda e Recife. Foi o idealizador e o principal fundador da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, a CNBB, em 1952. 52? É. Não, 55. 52. Ok, we're 1955, you mean that? Let me see my error. Motivou também a criação, em 1955, do Conselho Episcopal Latino-Americano e Caribenho, CELAM, consciente da importância de um trabalho eclesial no continente latino-americano.
Where you read for the continent is for the Latin American continent. That's what I just mentioned. Mais próximo do rosto de cada pobre. Mais de 30 universidades lhe conferiram o título de Doctor Honoris Causa, além de muitos outros prêmios. Mas não foram os confins da terra, a cúpula dos poderosos, os que mais apreciavam as atitudes de Noelder Câmara. Ele estava mais próximo ao rosto de cada pobre ao seu redor. Nas dezenas de favelas do Rio de Janeiro e depois no Grande Recife, onde eram significativos os sinais de presença de Noelder Câmara. Em Recife, recebia pessoalmente a quem batesse em sua porta. A sacristia da Igreja das Fronteiras, onde habitava. Atendia os pobres todas as tardes de sextas-feiras, com o objetivo de escutar seus lamentos, seus sofrimentos, momento em que aprofundava sua conversão aos ditames do Evangelho de Jesus de Nazaré. A nossa exposição terá três partes. Our presentation has three parts. Primeiro lugar, do Helder durante o golpe militar. The first part will be in the military coup. A partir de 1º de abril de 1964. The Helder in the military coup that began in April 1st, 1964. Segundo, Dom Helder Câmara do Concílio Vaticano II. And the second part will be about Dom Helder and Câmara in the Second Vatican Council. Terceiro, Dom Helder como pastor da Arquidiocese de Olinda e Recife. And the third one will be about Dom Helder as a shepherd of the Arquidiocese of Olinda and Recife. Dom Helder e o regime militar a partir de 1º de abril de 64. O Brasil vivia, desde a década de 50, um período de muita tensão e muitos conflitos entre os que defendiam as reformas de base, os interesses das classes populares e os que aproveitavam do status quo para consolidar uma elite concentradora da riqueza e do poder. A ditadura militar, como vitória dos privilegiados, fez penetrar outros ditames ideológicos para a nação, com grande sacrifício dos direitos humanos, interrogatórios, prisões, exílios, assassinados. E um total controle dos meios de comunicação. Foi considerado subversivo, antipatriota, traidor, comunista. O governo brasileiro e as classes dominantes equivocadamente o consideravam supressivo, antipatriota, traidor, comunista, sobretudo porque teve coragem de denunciar as torturas dos presos políticos no país.
como consequência, era atacado pelas forças que oprimiam o povo. Missão do profeta e do missionário. Os cristãos mais conscientes vibravam com suas atitudes, porque graças a ele, a igreja estava voltando às origens, desligada dos poderosos, fiel à verdade e com coragem para enfrentar a perseguição. A atitude corajosa dele dava a muitos cristãos ânimo, entusiasmo, capacidade de enfrentar os desafios do momento. Animar os fiéis é também uma missão do profeta e do missionário. Esta frase já foi repetida várias vezes durante o nosso seminário aqui. This statement has been repeated many times during the seminar here. Quando alimentei os pobres, chamaram-me santo. Mas quando perguntei por que a gente pobre, chamaram-me comunista. Pode passar. O protege dos pobres é a voz de Deus. Ele repetia sempre: quem é despertado para as injustiças geradas pela má distribuição da riqueza, se tiver grandeza de alma, captará os protestos silenciosos ou violentos dos pobres. E o protesto dos pobres é a voz de Deus. Perseguição perversa a ele e à igreja. O bárbaro trucidamento do padre Antônio Henrique Pereira Neto, meu colega de trabalho, da mesma idade. The barbaric murder of Father Antônio Henrique, who was my co-worker, and we had the same age. E eu fui nomeado sucessor do Henrique na missa de corpo presente. And I was his successor, and I was chosen at the mass, on the wake mass. Sem dúvida, este foi o fato mais expressivo da perseguição perversa, tanto a ele como à igreja de Olinda e Recife. O padre Antônio Henrique tinha sido formado na escola do seu pastor. Também era fruto da renovação da igreja em pleno Concílio Vaticano II. Aí nós temos uma fotografia do padre Henrique, que foi morto com 3 tiros, enforcado antes de morrer. É, que foi, por acaso, fotografado por um jornalista holandês que passou ao lado no momento. And then you see the picture of the Father Antonio Henrique that was choked right before being shot in the head three times. This picture was taken by a Dutch journalist that was passing by at that moment. A nota da Arquidiocese, do governo colegiado da Arquidiocese de Olinda e Recife, coloca com muita clareza o contexto deste assassinato. E eu gostaria de convidar e lermos juntos a nota da Arquidiocese sobre o assassinato do padre Henrique.
I'd like to ask you all, if you will, please read with me the statement of the death of Padre Henrique. Can we please read it together? It is with great sadness that we inform you of the barbaric murder of Father Antonio Villanet, which was committed last night, May 26, 1969, in the city of Recife. At 29 years as a priest, Father Henrique devoted his life to the building, working primarily with college students. According to the testimony of a group of couples, about 10:30 last night, he met in Bahia with parents and children in an attempt that was dear to him to bring generations together. What was particularly serious about this crime, besides the nature of the perversity, the victim was tied up, beaten in the neck, and received 3 shots in the head. It was a practical certainty that the brutal attack is leading to a series of brutal threats and crimes. First, there had been threats written in buildings with an angel of fire. The Archbishop's palace received numerous inscriptions. The Archdiocese headquarters and regional secretariat was also targeted. The Archbishop's residence, the religious leaders of his targeted and marked with graffiti. Can you please continue? Then he made a telephone press, announcing that they had already chosen the next victims. The first was the student, Cândido Pinto de Melo, fourth year engineer and president of the student union of Pernambuco. He is now gravely injured with a broken medulla. The second was the young priest, whose only crime was being an apostolate among students. As Christians following the example of Christ and the martyr St. Stephen, we ask God to forgive the killers, repeating words of the Master, they know not what they do. However, we believe it is our right and duty to raise an outcry, so that as an assembly, we can continue the work of this new sinister death squad. May the Holocaust of Father Antonio Henrique obtain from God the grace of continuing the work for which he gave his life and the conversion of his institutions. Os militares mataram o Padre Henrique. O percurso da igreja em direção ao cemitério parecia um campo de guerra. O cortejo fúnebre foi crescendo em população durante a caminhada. Contou com a presença de mais ou menos 10 mil pessoas. Invasão do cortejo por policiais para prender personalidades, como o deputado federal caçado presente ao enterro, e a invasão do cortejo para retirar as faixas conduzidas pelas lideranças estudantis. Os militares mataram o Padre Henrique. Um silêncio extremamente gritante. Doelde acompanhou todo o cortejo e percebeu o quadro chocante, a chegada do cemitério cercada por policiais. Procurando evitar possíveis confrontos, subiu numa cadeira, acenou para a população com um lenço branco, em sinal de paz, rezou um Pai Nosso com a população e solicitou que todos se retirassem em silêncio.
um silêncio extremamente gritante. Na missa de 30º dia de falecimento do Padre Henrique, ele fez apelos que seriam do Padre Henrique da eternidade. Que apelos Henrique, Padre Henrique, faria da eternidade? This would be the appeals that Padre Henrique, Father Henrique, would have made from eternity. This is what he would have said. Apelos da eternidade. Da eternidade junto de Deus, ele apela para todos os que acusam a Igreja no Nordeste de subversão e comunismo. Compare o que estamos pregando em nossa região com o ensino social da Igreja, ainda recentemente expresso por Paulo VI em Genebra. Estamos rigorosamente dentro da Populorum Progressio e das conclusões de Medellín. Apelos também da eternidade. Da eternidade de junto de Deus, ele pede aos governantes que, sem perda de tempo, partam para a reforma de base e, de modo particular, para a reforma agrária. Mas adverte que será impossível qualquer mudança autêntica de estrutura através de reforma conduzida de cima para baixo. Ou o povo participa como agente de mudança, ou não haverá promoção humana e social. Ainda da eternidade, junto de Deus, ele pede aos responsáveis pela ordem pública que, quanto antes, terminem as medidas de cessão que estão tornando impossível o uso de processos democráticos da parte dos cidadãos em geral, e especialmente dos estudantes e dos trabalhadores. A situação presente cria clima propício a arbitrariedades, abusos, a crimes, e não seria difícil apontar casos de que são tristes exemplos os esquadrões da morte. A situação presente impele os mais impacientes para a clandestinidade, a radicalização e a violência. A morte do Padre Antônio Henrique ficou, desde 64 até hoje, sem nenhuma decisão oficial do Estado. Só agora, em 2014, se conclui o processo. The death of Father Henrique has not been dealt with to date, since 1964. Only now in 2014 that they are still working on the project. It's já concluído, né? They concluded the process. O assassinato do Padre Antônio Henrique foi eminentemente um crime político, perpetrado por agentes do Estado de Pernambuco, em coluio, em ligação
com civis integrados da chamada extrema esquerda. Extrema direita, com o desiderato de aterrorizar, amedrontar e coibir o inconteste foco de resistência ao regime militar então exercido por parte considerável da Igreja Católica no estado de Pernambuco, sob a liderança do arcebispo de Olinda e Recife, Doelder Câmara. A segunda parte, Doelder no Concílio Vaticano II. Doelder at the Second Vatican Council. O Concílio Vaticano II, desde seu anúncio pelo Papa João XXIII, provocou profundo entusiasmo em Doelder Câmara, acendendo em sua mente projetos acerca de uma igreja mais evangélica e mais ecumênica. Sonhava com a igreja mais próxima dos pobres, capaz de propiciar um diálogo entre o norte e o sul do mundo e colaborar com a promoção da paz e da cooperação internacional. Doelder Câmara foi se tornando cada vez mais conhecido pelas conferências episcopais, tanto pelo seu dinamismo e criatividade, como pelas oportunidades que lhe ofereciam o fato de ser secretário-geral da Conferência dos Bispos do Brasil. E mais, o golpe militar de 1964 no Brasil e os conflitos com os militares por causa de suas denúncias no mesmo período do Concílio Vaticano II o tornaram um dos bispos católicos no mundo. Recebia convites de muitos países para falar sobre o Concílio Vaticano II ou sobre temas da dignidade humana por parte de universidades, associações de direitos humanos, associações em defesa da democracia. Tornou-se um verdadeiro missionário internacional, com inveja de alguns autores do Vaticano. Apesar de ter sido pelo menos 3 vezes candidato ao Prêmio Nobel da Paz, não foi escolhido por causa da intervenção contrária da política externa do governo brasileiro. Neste intercâmbio entre conferências episcopais durante o concílio, Doelder carregava uma preocupação mais entranhada, abria espaço para um verdadeiro diálogo entre países desenvolvidos e subdesenvolvidos. Para isso, se empenhou, logo no início do conclave, em atrair os episcopados da África e da Ásia para conseguir espaços institucionais para a temática do terceiro mundo. Doelder insistia continuamente que o concílio voltasse sua atenção
para os dois terços da humanidade submersos na fome e na miséria. Propunha também que as igrejas situadas nos países mais ricos do hemisfério se empenhassem para superar a grave situação do continente. Pensava, entretanto, que a mesma preocupação devia estender-se aos povos empobrecidos da Ásia e da África. Foi um dos líderes do Pacto das Catacumbas. No final do concílio, Doelder foi um dos líderes do Pacto das Catacumbas, onde estão arrolados os compromissos que assumiam os seus signatários na sua vida cotidiana e no seu trabalho pastoral. Sem dúvida que na América Latina este apelo chegou com muita força. Consciente de que o sonho de João XXIII, de uma igreja dos pobres, não conseguira empolgar tanto o concílio, lutou para que na América Latina esta se tornasse a questão eclesial básica. Em 1968, na Conferência Geral do Episcopado Latino-Americano em Medellín, o conjunto dos documentos recebeu como título A Igreja na Atual Transformação da América Latina à Luz do Concílio, com um documento próprio sobre a pobreza. As sementes plantadas dão novos frutos com novos adubos. A orientação atual do Papa Francisco, como sucessor de Pedro, seguramente daria grande alegria aos sonhos de Doelder, diante do Concílio Vaticano II, sobretudo pela exortação a alegria do Evangelho. O Papa chegou a dizer como eu ficaria feliz numa igreja pobre a serviço dos pobres. The Pope said that he would be very happy with a poor church in service of the poor. Mas também pelos gestos em busca de sanar feridas e pelas suas intervenções, retomando aspectos fundamentais esquecidos do Vaticano II. Doelder, como pastor da Arquidiocese de Olinda e Recife, ele assumiu seu novo encargo pastoral no dia 12 de abril de 1964, a 12 dias do golpe militar. A cidade do Recife, com sua pobreza já secular e culturalmente vivendo um momento de experiências de participação democrática, era palco de numerosas prisões e repressões. O clima de medo invadia a população. Na sua mensagem ao chegar ao Recife, ele diz o seguinte, vamos ler juntos. Can we all please read together? Quem sou eu? Who am I? And who am I talking to? Or who do I wish to talk to?
I am a Northeastern talking to Northeasters, with my eyes fixed on Brazil, Latin America, the world. A human creature who considers himself a brother in weakness and in sin to the people of all races and all corners of the world. A Christian addressing Christians, but with the heart open and genuinely to people of all creeds and all ideologies. A bishop of the Catholic Church, in the invitation of Christ, does not come to be served, but to serve. Logo no discurso da chegada, expressa a opção pelos pobres. Diz ele, claro que amando a todos, devo ter, a exemplo de Cristo, um amor especial pelos pobres. De nada adiantará venerarmos belas imagens de Cristo. Digo mais, nem bastará que paremos diante do pobre e nele reconheçamos a face desfigurada do Salvador, se não identificarmos o Cristo na criatura humana, a ser arrancada do subdesenvolvimento. Por estranho que alguns pareçam, afirmo que, no Nordeste, Cristo se chama Zé Antônio Severino. Este homo, eis o Cristo, eis o homem. Ele é o homem que precisa de justiça, que tem direito à justiça, que merece justiça. Decretaram que eu não mais existia. Não lhe faltavam obstáculos, no entanto. Entre eles, o fato de ser condicionado ao silêncio diante dos meios de comunicação de todo o país. Um ofício dirigido a todos os órgãos de comunicação do país os proibia de falar sobre ele, seja a favor, seja contra. Era realmente um grande castigo, pois muitas das suas mensagens eram transmitidas através destes veículos. Conforme a expressão do próprio arcebispo, decretaram que eu não mais existia. Dom Helder, limitado para falar em nível nacional, aceitava os convites que lhe chegavam de toda parte para expor suas posições. Tinha como lema missionário o versículo da Carta de São Paulo aos Romanos, esperar contra toda esperança. Para tanto, estimulava, através de suas viagens internacionais, as minorias abraâmicas, grupos formados por pessoas que, apesar dos pesares, esperavam com firmeza permanente, se comprometendo com a construção de uma sociedade justa e fraterna. A mensagem de despedida de Dom Helder quando fez 75 anos.
His wisdom elders a farewell message when he turned 75. Podemos sintetizá-la no seguinte. Foi aqui que aprendemos que não basta ao pastor trabalhar para o povo. É preciso sempre mais trabalhar com o povo, obedecer ao seu ritmo e seu tempo, caminhando junto com ele, sem imposições, com a humildade de quem vem servir e não se servir. Foi aqui que aprendemos que não basta que cedamos nossa voz e nossa vez ao povo. É preciso trabalhar para que o povo, ele sim, conquiste sua própria voz e fale por sua própria voz. Foi aqui que tivemos um curso vivo e vivido de teologia, da maior importância, mesmo para quem é doutor de verdade por universidades europeias. E, finalmente, eu gostaria de terminar com uma frase que ele explicou às comunidades eclesiais de base. Ele tinha uma, não cantava bem, Doel, né? Mas ele cantou para Paulo VI. I'd like to end with this phrase that he didn't sing very well, but he did sing to Pope Paul VI. So this is the message that the phrase that he said. Eu acredito que o mundo será melhor quando o menor que padece acreditar no menor. Vamos cantar juntos? Can you all sing it together? Eu acredito que o mundo será melhor quando o menor que padece acreditar no menor. Esta despedida explicitava a doação ao povo da arquidiocese nos 21 anos de pastoreio em Olinda e Recife. Era uma prestação de contas, desde o memorável dia 12 de abril de 1964, quando assumiu o pastoreio como arcebispo de Olinda e Recife e bispo da Santa Igreja, em plena ditadura militar no Brasil, mas também em pleno andamento da renovação da Igreja pelo Concílio Vaticano II. Era isso que tinha. Thank you so much. We do have time for questions. If you'd like to approach the microphone, which has disappeared, where did it go? You have it. Of course. I'll ask all the questions. If you'd like to approach, come up here. Just a comment. Thank you for such a powerful and inspiring presentation. So that is a church that we love, that's a church that we want, that is a church that with which I grew up. So, okay. There is one slide that you showed in which I suspect the phrase that appears there from John Helder is the same phrase that appears the Medellin documents. No, it is Puebla.
Puebla. Puebla 28. I believe it's Puebla 28. The faces of the poor, in which we must see the face of Christ. You have one slide there. It reads almost exactly as it reads in Puebla. Sim. É verdade. Ele trabalhou muito em Puebla. He worked in Puebla a lot. E ele foi o coordenador do tema Paz em Medellín. He was also the coordinator of the theme Peace in Medellín. Too, I would like to thank my friend and companion of work for many years, Hernani Pinheiro, because of for this presentation, so vivid because so lived. My question is personal about your friendship with an elder. You knew him very well. You worked side by side with him. I have the impression for him to be a man ahead of time. He was always seeing what the common people didn't see. He had the intuitions and he anticipated the great intuitions. Would you confirm this impression I had? Because once a historian friend of mine said, there are no men ahead of time. All men are situated in his or her time. You can't say that. But I have the impression that because all his intuitions, everything that he said and thought and dreamed, happened after, done by the church. Sometimes, thanks to his effort, but sometimes assumed by the hierarchy, by the official church. Would you say that he was a man with a privileged vision of the future? Posso falar aqui, né? Havia uma frase de Dom Helder. There was this phrase from John Elder. Que ele dizia, sonhar sozinho continua puro sonho. He used to say that to dream alone remains like just a dream. Seu sonho em conjunto se torna realidade. If we dream together, it becomes reality. Eu acho que responde um pouco a sua perspectiva. I think that answers. Porque ele tinha uma preocupação muito grande de trabalhar em equipe. Because he had a huge concern to work, always work in team. Inclusive com muitas mulheres. And with many women. Desde o Rio de Janeiro, que ele tem o chamado grupo da família Messejanense. And since Rio de Janeiro, he had this group that was this group of the mixed family. Messejana é a cidade onde ele nasceu, ao lado do Fortaleza. Group of the family Messejanes, because of the name of the city where he was born. Em Fortaleza, close to Fortaleza. E durante o Concílio Vaticano II. And during the Second Vatican Council. Ele escrevia todos os dias de madrugada às 2 da manhã o que tinha acontecido durante o dia no Vaticano II. He would write every day at 2 a.m. what had happened at the Council, the Second Council. Já são 11 volumes publicados só de cartas que ele escrevia para a família Messejanense. There are 11 volumes of letters that he wrote to the Messejanese family.
Elder também tinha muita liberdade interior. Don Elder also had a lot of inner freedom. De um lado era muito eclesial. One side was ecclesiastic. Mas o seu carisma poético o levava a escrever muitas coisas pensando no futuro. But his poetic charisma would make him write many things thinking about the future. Tanto que ele deixou 7,000 poemas escritos. So much so that he left 7,000 poems. Que são verdadeiras orações sonhando com que a igreja, como a igreja deveria ser. That are actually true prayers, the true prayers about the dreaming, true prayers dreaming about what the church should be like. Como ele era muito amigo de Paulo VI. Considering that he was close friends with Paul VI, ele escrevia continuamente a Paulo VI apresentando sugestões. He would continually write to Paul VI with sending suggestions. Como, por exemplo, ele propunha a Paulo VI entregar o Vaticano à UNESCO e morar na periferia de Roma. So, Entregar o Vaticano à UNESCO e ir morar na periferia de Roma. One of the proposals was to hand the Vatican to the UNESCO and to live in the outskirts of Rome. Ele sonhava também com uma formação sacerdotal muito ligada a realidade cultural da região do Nordeste. His other dream was to have this priestly education more related to the reality of the Northeast. A tal ponto que conseguiu, em diálogo com o Vaticano, transformar o seminário regional de formação sacerdotal, onde estavam 150 alunos, em 15 equipes nas periferias de Oriente Médio. So much so that he talked to the Vatican and he was able to change the central seminary into 150 smaller schools, priestly, some schools or seminaries? Seminary. 150 seminars in the outskirts of Olinda and Recife. Então ele tinha sempre muitos sonhos. So he really had a lot of dreams. He always had a lot of dreams. First of all, I would like to say thank you. Muito obrigado. Falar um pouquinho em português. I would like to just say a few words in Portuguese because I can speak with more passion because it's more the language. But I will ask the question in English. Muito obrigado por esse testemunho. Você viveu com um santo. Because you lived with a saint. E isso me emociona e me dá muita esperança. This gives me hope and it's emotional. My question is, I just said thank you for his witness because he lived with a saint person, and like many Brazilians, we pray for Don Elder as we pray for any saint. I pray for him as a saint, as a patron of my life, and I feel emotions to hear that witness from a person who lived with a saint like Don Elder Cameron. And as we talked about the dreams, there is a famous dream of Don Elder when he shared us. He dreamed like the Pope got crazy, and then sell the Vatican, the Fourth Vatican, and went to live with the poor. And then he said, Maria, how I dream if the Pope go to live with the poor, and the Vatican can be sold and take the money and give to the poor, as the bishops in Latin America did with the police after the Vatican. They sell
the huge structures went to lead to the pool, and there is the symbol of the tears ring. It's a very strong symbol at that time, and now it's a symbol that identifies a lot of liberation theology. And the bishop takes a very fancy ring and gives to the pool and begin to use very simple, humble, and cheap symbols like Dom Eder. His cross was by wood, it was very serious, sharing crosses with another bishop. So my question is, Father, do you think it's possible, inspiring Dom Eder and many others like St. Francis, like inspired Pope Francis, a church without that kind of structures like Vatican? I'm not saying against the structure of bishops, priests, but the rock structure, the stone structures, a church with there is no episcopal palaces, a church there is no big and fancy houses. When bishops are there, eat good food and sit in fancy chairs, but when Catholic people are hungry and have good food around the world. Do you think that's possible? That was remember the dream when God said, I dream it when the Pope sell the Vatican and went to live to the poor. Noel tinha princípio que era o seguinte. Ele não tinha como objetivo mudar a instituição eclesial. Ele dizia que vamos formar pequenas pinturias abraâmicas e a mudança da instituição vinha por acréscimo. Nós não somos contra a instituição, mas somos a favor de passos novos da perspectiva do Evangelho. Então, nesse sentido... Dom Helder had in his mind, he didn't want to change the institution, the ecclesiastic institution, but his idea was to create a small Abrahamic institutions. Minorities. Minorias abraâmicas queriam criar elementos novos à proximidade do Evangelho. That would be then creating new elements in close to the gospel. Ele tinha muita sensibilidade para todas as experiências novas. Tanto que ele aceitou grupos de seminaristas chamado a fazer a teologia da enxada. A teologia da enxada, que era os grupos morando no interior, trabalhando na parte da manhã como camponês, estudando à tarde e à noite fazendo parte dos círculos bíblicos dos camponeses. Né? Sobretudo aí, sob a orientação do teólogo Padre José Comblé. He was sensitive and to new experiences, and he accepted the new seminarists and groups that he called the theology of enxada, theology that was actually work people that used to work during the day in the farms, working in the land, and would go and study at night. And this was approved by sob a orientação do teólogo. And this was under the supervision of theologian José Copeland, que era um dos seus teólogos. Who was one of his theologians? What's the English translation for enxada? I think this is important. Enxada is this instrument that you
The plow. The plow. The plow. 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 The olive of the plow. Yeah, that is not the plow. No, it's not. No, the plow is like a actually, we don't use this here. A hoe or a mattock. Yes. Used to prepare the land for crops. So the man that created the Institute of Theology, he told to, when the seminarians go to work with the workers in the morning, in the afternoon, and only the night have the... Yes, in the afternoon, yeah. They, in the morning they went to work with the workers in the farms, in the afternoon go to have theology classes. They're very engaged. In the night, the circle bibles. The biblical circle. In the communities. Outro sonho importante de Noelden, como ele foi apresentado 3 vezes para o Prêmio Nobel da Paz, mas o governo brasileiro não permitia, então o grupo da Alemanha e da Noruega decidiram criar o Prêmio Nobel Alternativo e colheram o mesmo número de dinheiro do Prêmio Nobel da Paz. Então ele pegou esse dinheiro e comprou algumas fazendas para tentar a reforma agrária formar e modelos de reforma agrária. Another important dream that he had was that for 3 times he was nominated for the Nobel Prize, but the Brazilian government did not allow him to receive the Nobel Prize. Then the German and the Germans and people from Germany and Norway created an alternate Nobel Prize, and he received this amount, this the same amount of money that he would have received if he had received the actual Nobel Prize. And with this money, he bought farms. Para fazer reforma agrária. For the agrarian reform. Como, só terminando aqui, por favor. Just, just é, como o Bill perguntou de manhã quais as experiências que viessem de baixo e não tanto de cima, eu me lembrei que ele fazia programa de rádio todos os dias para as comunidades populares. Nós tínhamos em Recife umas 400 comunidades populares que seguiam a orientação pelo rádio, chamado Rádio Olinda, em que ele dava orientações para os grupos discutirem para a formação desses grupos. O estilo do MEB, do Movimento de Educação de Base. Né? Isso me parece que eram comunidades eclesiais de base, mas tinha em Recife o nome de Encontro de Irmãos. E ele reunia uma média de 10 mil pessoas de encontro de irmãos no dia de Pentecostes. Que é pertinente coisa. Porque ele veio falar comigo e disse que é um problema, tem um problema aqui. Esse aqui já é um microfone. Usando os dois, está dando microfonia na gravação. Os irmãos poderiam usar isso daí, tá? O senhor pode repetir a parte? Okay, Bill in the morning asked about the experiences, and he was talking about these experiences from the bottom, not from the top. And that reminded me that Dom Elder had a radio show every day for that was for 400 communities. Para 400 comunidades, correto? Yes. E depois? Que ele reunia uma vez por ano todas essas comunidades. Reunião dos irmãos. And once a year, he would have a meeting with all these 400 communities, would come up about 10,000 people together, and he used to call that brothers' meeting. On Pentecost. On the Pentecost, on the day of Pentecost. O próprio nome, Encontro de Irmãos, foi resultado.
resultado de uma pesquisa junto às comunidades. The name itself, Brothers Meeting, was given as a result of a research that they did within the communities. Companheiro Vicentino. Thank you very much, Padre Hernani, for your personal witness on the life of Dr. Camara. And I appreciate very much the text which Maria Pilar has commented on. The face of the poor is the face of Christ. Because precisely that is a Vincentian inspiration and intuition long before they were talking of the church of the poor. So thank you for that assertion. My question is, I think Dom Helder is a saint. The way we have talked about him these 2 days, I think he's a saint. But like all saints, it is easier to appreciate him if we know some of his weaknesses. Since you are a friend of Dom Helder, what do you think are the human weaknesses which any of us can possess? I think he would become a saint, more a saint, if we know what his weaknesses are. I don't know if you have some. Sem dúvida. Não dá para falar, né? O Bill dizia que o Marte é aquele que vive ao lado do santo. A Bill used to say that a martyr is the one that lives right beside the saint. Sem dúvida que criava essa dimensão profética de Dom Helder, criava, em primeiro lugar, muita inveja junto aos bispos. This prophetic dimension of Dom Helder created a lot of jealousy amongst the bishops. Segundo, criava uma reação muito forte dos padres conservadores. And there was also a very strong reaction from the conservative priests. A classe dirigente o considerava comunista e traidor. They would consider him a communist and a traitor. E ele, claro, que dava muita prioridade àqueles que pensavam como ele. And he would give priority to those that thought the same, they thought just like him. Of course. Que é humano, mas pode ser um limite também. Né? It's human, but it's also a boundary. O que mais eu poderia dizer? He did not smoke. What do you think Dom Helder Camara Gold said? He suffered in his own life, the tyranny from the Vatican, he suffered from the oppression, he suffered the misunderstanding from the Vatican. So, what do you think he could say to the religious women here in the United States now that they have problems with the Vatican? What do you think he could say now to them? Posso falar por aqui. Bom, com relação ao Vaticano, ele teve muitos problemas. In relationship to the Vatican, he had many issues. Primeiro, ele diziam no Vaticano que ele estava passando
ultrapassando a posição de bispo de uma igreja local. And at first in the Vatican they used to say that he was ahead of, he was doing things that were not he was going beyond what he was supposed to do as a local bishop. Como realmente Paulo VI tinha muita confiança nele, ele fez o pacto com Paulo VI. So considering that Paul VI had a lot of trust in him, he did a pact with Paul. Que como direito canônico dava possibilidade a 2 meses de férias, vacaciones para o bispo. Considering that he had the right to get 2 months of vacation. Ele organizava todas as viagens internacionais em torno de 2 meses. He would organize all his international trips within those 2 months. Às vezes, numa semana, ele aceitava 4 ou 5 convites internacionais. Sometimes in 1 week he would accept 4 or 5 international invitations. A outra pergunta era com relação a... What was the other question related to? What he would say to the American, to the US, American nuns today? Em primeiro lugar, ele distinguia muito fortemente o governo americano do povo americano. First of all, he used to see to separate very well the American people from the American government. Ele estimava muito o povo americano. He had high regards for the American people. E ele pessoalmente achava de que mais do que convidar os americanos para a América Latina, eles tinham a missão de trabalhar aqui pela justiça e pelo maior desenvolvimento das áreas pobres. And he used to think that instead of inviting the Americans to come to Latin America, he used to think that the Americans had a huge responsibility to work here to in the development of the poor areas. Essa era uma missão das minorias abrahâmicas. This was the mission of the Abrahamic minorities. Tanto na América do Norte como na Europa. In North America and Europe. I think you had another point. Because the sisters in the U.S. have been under investigation, for a long time, and because they are suspicious of to be secularized. Perhaps. Some American could explain better than I do. Should ask one of the sisters here. Please. My understanding is that the sisters had really been reported to the Vatican by some of the conservative bishops in the United States who felt that the sisters should take a stand against abortion, be more outspoken against abortion, against gay marriage, and instead of spending their time working with the poor. Yes, and he wanted to know what would Don Elder tell those sisters today. De fato, esses problemas são mais recentes. In fact, these problems are more recent. Ele insistia muito de que o problema do mundo de hoje era mais o confronto norte-sul do que leste-oeste. He used to insist on the fact that the main problem in the world today was the conflict between north and south,
instead of east and west. Ele também dizia que tinha suas prioridades. He also used to say that he had his priorities. Por exemplo, ele não se preocupava quando falava que alguém era herege. Não se preocupava tanto com defeitos da liturgia, porque ele dizia sempre que esses são assuntos que podem ser superados mais facilmente. Por exemplo, agora, o problema social era mais complexo, isso também o problema cultural. Yeah, he would not be concerned about if so falou que você não se preocupava com a pessoa era herege. Não dava tanta importância, nem a questão de defeitos da liturgia, mas se preocupava muito mais com a problemática da dignidade da pessoa humana. His main concern was about the problematic of the dignity of the human person, human being. So he would be attuned with the sisters, not so much with the Vatican. Agora, he would support the sisters. Ele apoiava muito as freiras que se deslocavam para o meio popular. He would support the sisters that would go and work with people. Era o cardeal protetor de todas as irmãs que iam trabalhar. He was the cardinal protector of all the sisters that were working with the people. Obrigado, Carmen. Thank you. Thank you so much, Brother Pinheiro. You've given us a wonderful testimony to the words of Dom Helder, but more importantly, I think you've kind of embodied the spirit of Dom Helder for the rest of us. We kind of feel the presence of Dom Helder by being in your presence. So thank you so much for that, especially. Before we give one more round of applause for Father Pinheiro, let me thank everybody for coming. Let me thank the speakers, and let me thank especially Francis Salinel and Karen Kraft, who have done all of the work. One more round of applause for Father Pinheiro.